Hi, welcome to a Ronald, Ronnie, Richardson and Music and Movie Now production. Tribuna Popular Vivo, me voy a acostumbrar. Un saludo para Jimmy, Isaac. Yo no sé, Tribuna Popular Vivo, me voy a acostumbrar a ver con visita. Hoogbezoek. No sé qué nada. Hoog. En mi TV, para colmo de hoog, letterlijk 11 kilo también. De Timasi, pero donde hoog, son la cosa mayorita, en mi 60. Alison. Buen día. No, tú no soy de nada. Me digo, ¿viste? ¿No está ahí? Me quiero comenzar con manda un abrazo y un fuerte palabra de condolencia para cada Belsu, su perdón, su mamá. Muerte de su mamá, George Belsu. Como me acabo de mentir, la noticia de su último lugar de sosiego, señor cada Belsu, fuerza. También para Dinaida, Dinaida también, no sé cuánto cuñado, está ex cuñado, como tú me mele, su sobrina ha fallecido, Dinaida, fuerza, de momento no, difícil que no, Chanela, cita de cumpleaños, Chanela, today, Rubio, happy birthday, los ex colega y no, APC, Chanela, today, hope hay más vida. Minusca Elizabeth Piquero también estaba tan de fiesta si manca para que nada. Upsi, pide. Christopher Divier, un hino de manas felicitación para Botecna no causó. Naturalmente también dice Bonchel, Bonchel, ¿qué nombre no? Bonchel con Cristel también. Por dos príncipes con princesa también. Felicitamos, Turcos Bon. Ay, no sé, tiene dos editorial, pero un tema es muy largo, de eso que nosotros decidimos que nosotros vamos a hacerle otro semana, está con un dado momento, por todo censura, aquí no corso, ahora que voto papi verdad, manera que se puede pasar como los comentarios sobre el homosexual acá. No sé si es bueno o malo, sé que el director, que aparentemente de ACU, que aparentemente está un homosexual, entonces, es cosa y no te cae bien. Para nosotros, el comentario que le dona,
Nós temos que gravar uma coisa, um tape que nós três adelante. Anto nós a compreender que o senhor Mauro Schoop, que o diretor de ASI, é tipo de espraque na Nana. Entretanto, o abogado a mandar uma carta para seu abogado a contestar a visa do school. E não te acorda que ela se é uma coisa assim, né? Mas, entretanto, nós decidimos para straf o programa Tribuna Popular, que nós temos top tour pago nós. A ver, rei, um coisa. Se mim se paga com meu salário, o programa que sigue é que sigue. Você não está censurando o programa. Se você é sponsor, vai firmar um contrato, você vai cumprir com ele. Então, entretanto, se vamos passar a volver uma carta, você não sigue tranquilo e se você vai cortar, não está se ele. Não escuta bom. Alisson Manuel, me tapa PP, e Tia Rosário, não por modo censurar. E se te conta para o senhor Wesley Schoop também de Silicor para sombra que um dado momento me traia um telefone que te avisa nós te envolver de um lagmento de informação de Wesley Schoop Wesley Schoop Silicor nós não estamos interessados em ter um signal, o que passa é que como um médio responsável não sei o que volver a repetir que me dê 50 mil via para compreender. Só que te conta para votar, meu Wesley. Helen, vou ir assim a nós. Bota check um via, bota check dois via, bota double check se mister três via. Lo que passa é que Alison a chamado, riba uma informação, que nós estamos tratando de um forno que aparentemente vai comprar quase 2 milhões de florins, então que depois de 3 dias que foram acender a queima, a outra daia. Então nós estamos tratando de comprar o forno que não te serve, não te nos a Hacieli, não te nos a vai contraditor advis que você arranha, não te nos a correr uma campanha para o WAC que foi não tão bom, ou recuendo na abissabo que foi não tão bom, toque para cumprir-lhe. Então, Eury, não me se envolver na inocente, menaçar a dona que bota quita na vida para a sombra que supostamente está dando a informação. Quita um pobre rambo com esse dono, se yuna com sua casa comida na boca. Bota que teve trabalho para sombra é rambo, mas não sabe que o teta vai ter esse blow, para sowieso o caba, que o teta vai ter esse blow, mas não tem marte que tele para sombra. Ela é assim, bom, ela avisa nós na comunidade, entende? Na Selicorte, um mineiro que acompanhou para 2 milhões de florins, Antônio ele não sabe quem é dono dela. Ok, me escute com meu rei na Suzy Camille, eu lembro disso, que ele não está bem, ele vai embora aqui na Lague Afo, mas buscar uma para enquanto ele tem, ele avisava que ele não está firma nenhum papel. Quem afirma o papel aí? Como é, eu vou atrás de... Vou trocar o meu nome? Leito. Chef? Leito. Vou atrás de senhora Royer. E não está mais cubo. Me está como diretor, mas eu tenho toque. É algo, papel malo, papel bom de Jean. Jean estava tá, above a totalidade. Então, é que eu tenho que diretor zijn. Direct. Chão, eu tenho que dar na organização. Não há para envolver em bululu com coisa. Ok, sinta que tu. Passou um dado momento, nem leito, me não conheço leito. Tem um grupo que eu estava a mencionar em Ana. Me conheço Dionea Troyer. Me te mencionei meu nome e tu nome. Passou para com Ami, para arriba com Ami. E me compreendi. Se me passar de Alisson, e não pouco não há nenhuma informação. Se que tinha, passou para com o caminho da nossa baby, bebê sopi. Tinha merdia em Alan, nós não sabemos para arriba gente. Nós não sabemos para arriba gente. Nós sabemos sobre a situação de Corsau, entre outros. Digamos que não estava tão um tópico, mas seguramente estava tão um tópico. 2 milhões de florins de pueblo gastados em um forno, qualquer acender 2 dias. Lemos que estava tão tópico se não estava tão sarigê. Nós não estava tão sarigê. Que vem, senhor Wesley Cook, Duna, borrado para começar, se não comunico, não é pouco, não, a Duna, ok. Para comprar forno, dona não é motivo de como comprar forno, com que marca tem, com que apoderação você tem nele. Para mim é caso que acaba, teco a walkie, para sombra se me se volve bem e back, nos lo abriele anto rancho. Alison! E já, a mim também que, mano, foi de lugar aqui, palavra de condolência, meu amigo Cadeia Welsu, força no momento não, aqui. Ya me la veo antes y para escuchar su programa, pero me pasó algo, pues, allá, grabación,
Pastor está un fiel oyente de nos. Vamos. Un crítico de programa aquí. Y nos está apreciando. Pastor Pimes. También que manda palabra de condolencia. Na su tres rumamos enan. Nos amigo, ex colega, Bernie Carroll. Bernie Carroll está en de primer recherche en un día que soy back with St. Martin. Como topa na recherche bro, un día me aldo me hinta. Estaba en el bureau, mi mentor me hizo un momento y él tomó mi dedo, su mano abrí y desde el primer día estuve en la recherche, te sé que mi amigo Bernie Carroll, mi amigo, me llamó otro agente. Tengo una historia, una cosa nos pasa juntos, un día que usted ha visto ahora, mi amigo Bernie Carroll, a Cuba y Baca, un buclot. Me quiero saber el número 5 horas, 5 horas y 5. Bernie Carroll y mami. Ella mi agente, Eddie Mani. Conta, me di bon. Eddie es señora, no, cuando se compra poco el dólar, que esta paga, me di compra la gata, mi suegra. Eddie, a ver, net, nada nos van a cobrar. Lo de sali. Nos va a cobrar, señora, mi asura. Así dijo Picos, me acuerdo de Bernie Carroll. Tremendo caballero. Mi amigo bon, eso se gana paz. Habemos tenido la señora María Liberia Peters junto con nosotros. Entonces, está pensando en nosotros. Ahora, como tiene un grande dama de alta postura, así como la señora María Liberia Peters, podemos aprovechar mi suerte para papi. Con ella, o de turcos, que te pasa de mi comunidad, para sombra que. Y no, acá era su boca. Turcos, está. ¿Cómo se dice? ¿Qué es su opinión sobre DJ? Yo no sé si es un problema. Está inconcebible, imposible como tomar nota, a pesar que no se denuncia el caso aquí, a pesar que el caso que está en media, ante toda gente está quieto, ante esa es mi preocupación. Y tanto, bueno, para mí informar también, señora María de Pérez, también, mi equipo de menta, puso nota y dos números aquí. Me dio dos números de dos compañías. Está inscribir teco awe na Cámara de Comercio de cual señora Alcalá Valley está envolvi teco awe con él. Então botem um lei de screening caminda está fazendo discussão caba OM a dona suficiente OM a semana carta para ministerado caminda explica assunto de screening aqui na placa chique has de mencionar que é membro não de ministerado que tolera isso aqui não também está culpável. Está pensando em mim, porque era que você ouve, e coisa que dungando, tu rende está quieto. Um silêncio hermético. Então, não tem número aqui. Câmara de Comércio, 127-588. Vou pensar de internet, vai ir para o site de Câmara de Comércio, bota tecendo o número aqui. 127-588, bota aí uma fundação, de qual a senhora Alcalá Valle está presidente de que te ouve. Como se for não basta, bota baita sobre o mesmo site e de Câmara de Comércio, bota link em número de 90963. Isso aparece como diretor estatutário de um NVI. Assim também. Um NVI? Um namloso venoscap, um NVI, de qual é senhora ministra, está diretor estatutário. O NVI tem como meta econômica. Botinco lleno un formulario en el momento que voy para screening, botinco un formulario que me voy a give up tour, voy a venir a estar. Es la misma cosa que hace Steve Martina. Y también tengo que poner su cosa para afstand, más que no, eso se tiene forma como se está, pero botinco pone, bobo, saca lo que belanga, no, tour es cosa que afstand. Tour ministro de promesa para screening, tour de obligación aquí, para sombra, señora gobernador, mi ministro testigo,
está controlada y si no presenta que documento está mostrar que va a ponerse que no va a estar no por pasa screening. Entonces mi preocupación está como está posible. Eso es que en dos compañías ninguno de dos ainda está activo de nada. Un día hace la llamada reunión con estudiante de para explicar con este barrio de nada. Entonces, a mitad de insólito, que no gente no sabe, de una declaración, de una explicación, con el cosa que puede estar posible. También, si nos permitir, que nos permitir, nos gobernantes, poner ley, que nos mismos acreditan en el país aquí. Pero son otra gente imponer ley aquí, hermanos. Entonces, nos mismos, en el año 2022, a convenir con nos que para gente íntegro manejar el país aquí. Entonces, a ver, no es que vira lomba, no es que ser oreja, no es que ser turcos para evitar de confrontar e dirección aquí. No se quiere y te exigir por favor de un medio programa aquí. No, ministro presidente, ahí llega hora para nos haya una explicación de eso aquí. No te quiere de más pedir para nos exigir una explicación. A mí no te quiere de asunto como se va a recharge para se meter crédito en trías políticas. Es rey del magda. Camina nos un contra la otro. Parlamento, aquí también te cuestión de oposición y coalición. La ley de país que vos juramentas, camino vos juramentas de cuidar y defender. Y ley aquí, a ver te voy a trepar, con pilla, con mango, cabeza, con turcos, ante el silencio. Te siento mi comentario. Bom, señor Rosario, la primera lugar me queda. Llamo buen día, dice mi papá. Mi querida, chave para amanhã, ou de menos, no nombramento de um próximo corpo de governação. Dia nós abrir a minister, aí nos 70, 80, etc. Staten te aprovar geloofsbrieven. Que vai bom not abrir a minister, prometo o presidente de Staten te nombra uma comissão para onderzoek de geloofsbrieven die kandidaten hup, per minister. En toen ik geloofsbrieven dat ik zie door kosten in orde op papel dan die krantje, die dit en dat. En daarom heb ik te pensen door de staten per lei dat het organo dat controle governo per lei door de staten dat representante dan die pueblo ku pueblo a vota pa nang pa su pueblo a vota pa staten pueblo no a vota pa minister ta vera minister doen uitvoerder van een programma ku staten te aproba an termi te pensa un sugerencia porta ku da introduci cierto la visa punto nang ja, maar dan geloofsbrieven, is er te punten aan, hoe staat een ding te approbaren? Ora, een kandidaat, daarbij weer een minister, in het passado dan bij staatssecretaris. Kijk eens, het is het eerste kunnen. Het is het eerste kunnen. Hoe instantie dan te hazen, naar huiswerk, OM, misagemas, belasting, etc. etc. En toen, een hende die commanda bij zijn parlement, door e punto nan come se comply con eta in orde. Eta sus de speso screening. State nota approba mas geloofsbrieven di minister. E se sometimes go nan a schafe af. Che commission ta hasen to ku presidente di state da manda nan bei. La sepa parlamentare. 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 Sepa
minister, permit te worden de minister-president, de formateur te worden geschreven, para vice-voorzitter die raad van advies. Dus bij E, formateur E, dat zou de pas screen in andere minister. Also, aber a base de screenings, lady screening. Correcto. Schot, sorry. De base de lei E, Eric, team Turcos in place, e te presentar candidato na programitação na governador. Vete que era toch, vale a pena consideração, um rol para o parlamento. Ok. Sr. Marielle Vera Peters, 1 januari 2020. It's in the toekomst. It's sure in the toekomst. Of ik iets zie? Wat zie je? Ik zie een datum. 31 december? Nee, hij heeft het over 1 januari 2020. Toen fecha, kom ik er nu in het poriena, in het moment van aki, ora bo, mira, itende, ispucha ranti bo. Pero é de uma fecha assim que está 13 hopi angústia, incertidumbre, quase me preocupa dolor, e não sabe que direção que é, e esse não está bom. Esse não está bom para uma fecha que ainda nos tour, te espera que nós podemos ser outro um feliz ano 2020, nós vamos abrir um plane, Monsenhor da Papia, etc, etc. Dus entre agora e em januari 2020, me te reza para hope de incertidumbre que te existe agora que não, para equita. Então, é palavra cada vez que te molestia hope gente, da hora vocero di RDK, una persona che ami sempre, che ti rubia prezzo per il cianchi della noi. Sì, però Carbon non ti garantia. Carbon non ti garantia. Carbon non ti garantia. Misschien heeft hij gelijk. Antwerpen met de bisakketo, te orbo ti garantia. Per te suttare, auto di governo, per una garantia. Bosano, cada king, of cada governo, ta hasi lo che co, ta dona invulling, di e forma co e. As coge pa duna. Dinge caso aqui, lo que ta causa un enorme incertidumbre dinge país aqui ta, co e problema e situación di refineria di Corsau, no ta solamente un situación pa co trajado in an famia. Tabe se, matresa que nampa mi mostra vos nan, un rapport com nossa trana, ano 1985. Era parte ama Curaçao with or without its refinery. Era parte aqui, estava com socio-econômica análise de situação de Curaçao with or without. Ela vai preparar a governmental fact-finding committee on the issue of Shell Curaçao NV Oil Refinery. April 1985. E rapporto que nos alaga traja para nos arranha um vista amplio de a situação with or without. Então, era parte que tá donavo um vista riba ampliamente e consequência nan with or without. Dico, passo basari besei botingo assim manejo. Basari besei botingo toma certo decisão. Basari besei botingo papia com o pueblo. Basari besei nossa bai buurtcentrum, nossa bai den esquina na de Corsau, me explica certo costan, sino nunca é pueblo que la acepta. Na setembro, me entrega 10% de su sueldo. Humana quita. Anto, é contenido de rapporto aqui, é consequência de Curaçao with or without its oil refinery. Adikinang un rapport 52 blaci, un studio di
54 plaatje. Dat responsabiliteit die jonkie. De responsabiliteit die governo die corso. Pas op dat eerste met de les een cosa die denk. Por ejemplo, ku nanta wat dat ding tambe. Certo analysis. Kasi ku makelaars na die corso. Kiko porta possible consequentia per real estate. Pero sono d'accordo, e qui, chi che tata? Quanto tata vende casa per 60 mila euro? Sono d'accordo, e qui? Bossati con... Mercato drop nella bo? Bossati con mi te menzionam, met name, makelaars. A ora chi? Pa motivo di CFT, pa motivo con governo, weet dat ding, begroting, Mr. Klopp, pa motivo di cifras nang, et cetera, et cetera. Onroerend zaakbelasting, tasubi. Tabai introduci, manera minister di financiën na annuncia, tabai introduci, ko turende ko din kas, din ko geef aan, kemen in de toekomst, abo, katra un kas, ko nota bon, pas op batraie sin permit, batraie sin bouwvergunning, of batraie sin ko kadaster sa. Anto abo din ko ta llego momento, din ture medida nan, ko abo din ko bisa, met je een kaas daar en daar en daar. Zo valoort dat daar en daar en daar. En toen, después, de minste quanto tempo, lo boy een envelop blanco tempo brievenbus. Oké? En toen, no, botai een aanslag. Een promesse. Toch promesse, toch komt ook een aanslag. Botai een aanslag. En toen, dat bon, kijk, met de visa de een país organisa y ordena, nos me zet in regla. In ons toer tinko bipa sigun regla. Ke men turende sa kubo tinko ting un bouwvergunning. Tabere? Pero turende sa ku atolera hopi den e comunidad aki i verdad me se trekkus recht. Pero lo que comita señalata e kone ki turte bin topa otro. E cosa ki nan turte bin topa otro. Ante ere mi te bisa bo me se ting como gobierno un vista amplio and the feja ora ki for di trempang o for di erderal bomester hasi manejo e comisa informa and botingo pone bo brains nan di mas importante junto economia finanza social etc paso basari ba e rapport aki con nosotra specialmente consecuencia nan with or without potalaga diferente brains nan den comunidad sugeri cierto caminda como tingu kana si nos quita april 1985 nos ponele april of september 2019. Eta actualiza? Eta. Llega un presentele, bo puse maneta ahí. Naturalmente, bo tengo adaptar cierto cifras. Sí. Pero en modalidad que guarda usa. E, la vez, en model. Pa llegan a cifras, nan, ta queda igual. Igual. Anto, mi también, ahora me menciona más claras, por favor. Pero, chaferbeus. Menos transporte. Nos impare con voi grandi da pore casi baci. Transporte. E son di pasticci. Dry clean. Numero. Poco mene. Che men. Eta algo cuta corta. Vertical. Den. Bo realidad. Socio. Economico. Anto. E ore. Basari besi. Vita senti falta. Di bos di gobierno. Panos. Nos panta ende. Pero para nos no killing me softly ando na final manera que aunque te visa carbón me da una garantía y no puedo una garantía tampoco paso nota su tarea para una garantía de un rat van comisaris que te zwijgen en alle talen paso na nata chef de junkie ando de un ministro presidente que ta su responsabilidad e cartera acta nos pubisa que paso e miedo que me tin ando tenando ta e dualismo di e trabalho aqui come non che crea un doom scenario mi non che crea un poco e mi sa come sento quale gevoel di 2000 anno 2000 millennium 1999 e cambio per vai 2000 mi sa come quale e incertidumbre con inter mondo tava da dici che quello passa anto después a mia rosea oh non so passare le bon tu cosa mai bon
Mi no sa que usted es coina está guardando, Pero mi invito a poner con el señor Manuel de Pérez en el Atlántico, también si, señora Q, Banco Central, ajá, si estudio ahí. Tengo un estudio sin de Banco Central, que te muestra, que consecuencia, ¿no? Y hace la muestra, que con lo está, de crecimiento, de una situación camina con, sin ingeniería, nos viene de seguro un 3% más de crecimiento, sin. Ma vedete il rapporto di Banco Centrale, ma lesa il rapporto di Banco Centrale, Banco Centrale aduna la visa bombista, okay. E differenzia ta, okay. Con lo quale con noi sarà sin al 1985, con la buona fece ta april, uh-huh. E tava ta base, okay. E tava ta base. Dus eigenlijk, lo que con Banco Central ha pasado, tengo el rapport aquí, un ta en manera que ya sienta atrás y un lesson atrás. A papia con Macalar, a papia con Banco Central. Lo más amplio, no está económico, so. Socioeconomist, hier staat het, met blok, met dikke letters. Dus, gobierno, me traje así, un socioeconomist, pues yo no tiene, somewhere, pero mi no atiende. No, no está. Do tempo foi que eu soube mesmo. E tá bom, e me tem que ouvir essa pete af. Para o qual o Banco Central. Ah, se eu vou aqui, danke Deus. E me tem que ouvir essa outra coisa. Ora, atende com o maneiro de entrar. Conosco, nenhum, ao menos a mim seguro, não. Estava a conhecer. Pero botava com o currículo, etc, etc. Então, para a experiência que me dava, eu tenho 7 anos largo. Como primeiro-ministro de país aqui, rol de Banco Central está crucial para sobre esta instância que está nos tursos elaxi e que pode agir nos tursos mondongo. Right? Do fia de não controle sistema, controle aparato, etc, etc. Então, me quero uma chegue visa na diferente ocasião da nos camas onta para na Banco Central. Para sobre botar cinta com diferentes instâncias, tinha que dar internamente, tinha que outro dar a seca, havia com certa especialização, análise, discussão, assina, assana, etc, etc. Então, com todo respeito para tu rende. Mas depois, de inteiro, havia de turbulência. Rondom de senhor Emsley Trump, Banco Central, abai silent. Danke Deus para me trago. E danke Deus para me trago. Onde você caramba? Ando não sei na nanco da na cabeça do Banco Central. Não anda tem nenhuma responsabilidade para o povo do povo. Objetivo. Tanang, tarea of the talk, it goes to pull down riba el primer ministro. No. Tarea para pedir Banco Central 3CP. No. Banco Central está zelfstandig. Banco Central. Está zelfstandig. Para sobre a Banco Central, seu rol está assim heavy, maneira uma bisa, e está e podrenta de nos turso mondongo. E está pesei, quase, e está maneira frau a justiça. O seu ovo está tapá, e Banco Central, seu boca está tapá, para e bem conta. Amigo, abo, etc, etc. Pero lo que sí es posible alertar, analizar y dona información over the, análisis, etc, etc. Entonces, Banco Central no tiene mester de haya tustemming de minister ni de gobierno para dar información. No hay un finger of the tick of the finger si on that momento. No, lo que me interesa está. Paso, nos cuida, por favor, SVB. Sí. Kiko también para de SVB. No estamos a papiera, oyente, amigo, señora Mariela Vera Peters, over de gasto en el médico, con un trato de, nos cuida, nos zoom en un tiki para oyente no comprendiendo, no, un día más oyente nos, no que creen ningún doom escenario, pero lo cual con nuestra trascienda o quita, e pregunto que yo no, vos están al lado arriba y que están con nuestra trascienda delante aquí, yo te cuida un ejemplo, give and take 10 millones gasto médico, señora, pues explica, oyente no, quien te va a cargar con gasto médico después de 1 de enero 2000. Si Juancho ever está en la vida, le la visa carche.
Zoete lieve Gerritje. Het moet ergens vandaan komen. Ja. Ja. Wat heb je gezien? Niet uit de lente of de buiten? Dan komt het uit de buiten. Na dos manera, ik was die woorden je na, of de meeste woorden je na doen. Verdata, ko ora atra elei riba quido medico, certo instantia dan akeda exonera. ALM, isla, hospital. Hospital. Si, paso ba, nang mesta te care di nantra donan. Nanta paga doctor pa nantra donan, nanta paga hospital pa nantra donan, si trado tingo ba ya fo, nanta manda trado a fo, familia, yun ang minderjarig, dus nanta take full care. Di e familia di trado. Ok, paro rato ke tuna. Laranos ko even voor het gemak, ko te 1200 trado, maliku 4, porta mis a ting un multiplying pues nantin casa nantin you si eta 3.6 of 3.8 la ganas que hay afgerond 4 significa 4.800 gente en Oslo Piano Ligi y ten pensionado di Shell también ma colmo que te pasa con a ver si ahora ma comprende que ta e gasto ta alrededor de 10 millones of más que men na un dado momento esente in gubindi somewhere pa sobra NNA tour si no ti un solution nanta para arriva stupi di SVB anteorita dos cos economia tingu shoot omhoog pa por haya pa SVB por haya mas premi mas entrada pa cubri verhoging di gasto e se nos nta belogra ten dos tres luna anto amino sacchi con te alternativa bisa somita bisa mi ta spera con dentore costa un gutto soso che aqui con noi nenta papi arriba e danifica ma yango giuske premi verhoging pad sobra di comunità tanto bedrijfsleven come traga do mes et moet ergens vandaan komen ma laten ons de realistico het kan nergens anders vandaan komen con la FW. Sì, però king te doen SVB con SVB te je gefunden corretto tu premi premi per un elemento me paghi amico però non sport punto così con non sport si paghi e sei non te punto e punto ta come porsi a fta e punto ta con il sistema te funziona anto SVB te ha in su sang di premis aan de premies die sociedad in bedrijfsleven in trado. Ik denk, ik zou danken, het lijkt te zien, het moment dat de SVB nog bekomplie te vormen, dat ik ook bijna het indragen ben. Dus soms hou ik bijna euro, ik doe 10 keer met die, bij een hangen in maas in trado, die pas over bij SVB. Ja. Nou, wacht. La nostra resta, ma scusa se non va al bordo e si manca qui, e non bisogna mai compiare, con non negoziando con PVC, e non lo paga tu prima per la tua cosa, in Africa, non lo paga il sacco, poi sono mi temi la capa, se vuoi guadagnare, per esempio, con 60, e sta che ti incarico di SB sul fondo di 60, sicuro di un po' carché. No, ok, siete due cose, però niente, non vuoi Eva. Se santia con sociale premio che netta un afrekening. Sa cosa come lì? Sì. Anto darnas mi co signora tava tava. Sì, mi vento con un slacca e in con slacca e zitto con. Passo normale SB isla me sta da cubri gaso ne di malessa passo tra donne. Momento mi sto me over. SB molto me over. Passo botti e lei di zitto costa. Dus tanto è su un cuta. Kutinku tuma is daar over. Dus moet ik het zeggen, zullen we daarmee komen. Botwan hang je extra beter, maar hang je extra gasto. Definitief. A mi no sano, mira. No sta. Mi filosofia ta. Kubo mese ta mas eerlijk i abri ku comunidad. Oh, mene, bo mese ta mas eerlijk i abri. Minta bisa pa crea panico ni nada, pero. Bo mister minimalisa tur e vraagtekens nan kuta biba ding komunidad. Nosti unina linea? Sorry Maria, nosti unina linea? Directo di SVB. Ok, beautiful, va a entender.
Sí. Buen día, señor Martes. Sí, buen día. Es Amasco. Señor Martes, contento nos probablemente, ¿no? No, lo que nos está que es ativo, que vos tenés una discusión de va a venir antes que nos nos así per en el 3 de diciembre en donde queda otro poco nos pasó over si of no, pero un hecho está que SB qué rol SB tiene una ding en totalidad aquí en y como vos tenés cuenta que está aquí. Bueno, buen día señores, buen día en ambos a radio oyentes una vez. Isla, ya supongo que se rodea en este lugar ainda, para que sea. Però si ting auro esta sera si esse isso de tanto en nan no ting trabalma si dire per me cos non so en nos confrontar con esta porta con un tipi di se sentì si nan auro pagaya nan tanto tu cogo nos so ma vi se differente bia capo po calcolazione con nos sa se cogo se nos sa meta proprio con isto per nos informazione está probablemente en mi lente con otro nuevo Shane también al padrón de dos candidatos en ahí el candidato no se ha calculado aquí que me se paga en 60 días no está 40 millones entonces en todo caso el fondo de 60 días no tiene ahora si no, más compro de decir, invitamos a hacer una calculación más o menos con tu televisión y tu país aunque vota espera que isla lo puede cargar aquí, pero en caso que el lugar vuelve a la bancarrota, ahorita eso es un ANSET. Sí, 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 verdad, vuelve a la bancarrota de la institución Sultaling, eso es un ANSET, entonces sigo con los atendientes ahí. Un otro cosa que lo puede suceder está, a fullo sucede seguro, que en el momento no tiene trabajo más, y isla no está dando lo que no tiene aquí. Servicio médico, o sea, asegurarse que es la mes. No lo vi en base, se dice que en Oriente, entonces ese sí, es un grupo grande, o sea, lo vi con una familia, entonces probablemente si no nos entra, bueno, son daña prima PCI, pero lo tiene gasto, sí, de esta utilidad, que no. Pero ya, si está para ley, no tiene derecho, que viene, entonces ahora se va con, está atendiendo. ¿Y va a hacer un cálculo más o menos? Para lo que cuesta gasto una médico que tradona en una familia con un vínculo de cuántos años se te sale más o menos, solo aman. Sí, sí ese examen no está calculando y ya así, no, si vos puedes promedio de los gastos médicos en agua que cuesta un 3.500 gelo, para cabeza, en el momento que voy a ganar 1000 tradones, ese y vos viste que cada uno tiene por lo menos promedio un miembro de familia seca, nosotros vivimos de nos vimos 2000 lentes, conta con porque para vivir en cabo de conté 2000 b 3000 sin chen podría llegar a un 70 millones. Nos uno nos viene sin papá. Uno nos viene sin papá. Bom, espera que un momento si nuestra economía comienza a crecer, entonces nos pide fruto en ese back que me dan en el trabajo. Tanto la población era poco más grande, pues no sé, poco tiempo que la población quita para ni bien mucho, pero te quiero decir, me sé la solución para mí, pues, por eso hoy. Oh, Felipe, si me sé que el Banco Central y me tienen años de seguir predicciones y la sale, ¿verdad? Tiene un crecimiento negativo. Pero, sí. ¿Sabe? No, si me sigue la predicción del Banco Central, tiene un crecimiento negativo. Entonces, consecuentemente, la economía no va a ir pick up. ¿Qué es lo que pasa? Uno no sabe a qué ser. Significa que nos vamos a tomar más medidas ahora. Entonces, bueno, ahora que la totalidad de fondo de base de 500 millones. Entonces, si verdad, también no se calcula el candidato sin gasto seca, de gasto en el mes lo podemos cortar. Significa que el beneficio no me se vira menos que una hora. Pero, me quería agradecer por estar aquí. Me comandé como estaba yendo también. éxito, la que nos espera que un de bueno lo que hay para el país, que nada, un costo sucede positivamente. Mañana es tiempo, ¿no? Que me van a esperar, nos queda positivo y pues nos solucionamos los problemas. Aquí. Thank you, no problem. Thank you.
Feliz weekend, Philip. Bueno, a mí te contento, ¿entiendes? Aunque para mí es diferente. No, depende el hecho que SB está parado. Entonces, SB también no... Mi no duda. Correcto. No duda. Philip, mi no duda. No duda, pero ha comenzado a preparar a su trabajo. Mi me sabe... Ah, sí, hay un abrazo para un amigo de mi cultura de Ram. Voy a hacer algo para Isla. Entonces, para mí, esa cifra de 40 millones no está a sorprenderme, para sobre me calcular, para que me abdraje, me calcular, para que como tengo un papi, tengo que calcular. Pero, esto sorprende a mí, de otro sentido, ¿sabes cómo creo en el señor Marrera? ¿Qué me quiere ver? Esto sorprende a mí, de sentido, digo, ¿dónde nos te vayan a ser un papá que coi? O, más tiene el mejor de visa, ¿no te vayan a pagar? ¿No te vayan a pagar? Mino saco po sang escucha señor Chonky de la Noy ayer el visa sin que esta masha esta alega de escucha el balboda visa que te paga gasto nandi personal pero que recomendé el papá que tu gasto que está definiendo nandi be ku bota sinti bota ton ondo ton di bom papimento nandi ya me coi un puña no e yo tu gasto nandi como tinku otro gente nandi tame paga nandi otra palabra tin gasto nandi ku nandi no te voy a pagar Chonky si me dice un clave y firme igual y nandi paga pelo que tú tratas cru, pues no contribuye que se imita que se den de diferencia, pero yo tengo una isla bisabo, pero no soy un correspondiente y para fabricar con RDK. Ok, señor María Lever Peters, mi preocupación, lo que va tres adelante va a poner escenario, ante ahora con los suaki, pues no me aprieto mi temer, con no quejala para acá. La gama y poner escena. Mi te gusta pone costa manem de Miranan y ojalá y sea que tabi un bus for di fort Amsterdam te bisa pero María de Papa no dan es dat mij ook goed pero me dije me pero como gobernante y ex gobernante wancho efforts así a nos pa plantia e costa manenan ta anto pero buscando solución. E coisa aqui, na november, na october, direto de Shell, com o lago Abisa, hey, outro ano está aí? Nós a papia, nós a discutir, nós a que se eu, nós a quando, nós um por aí, não acordo. Então, na april, estava tá vislumbrando Jesus. Misago nós está raleco aqui. Danke Deus para Lucinchi, den su mundo de verdade, presidente de Venezuela. Ante ori, nos avisa, no. Nos tinku bai fija un manejo tomando na consideración ku 1 oktober ku nang avisa ku nanta bai, ta e dumdag. Anto promeke dumdag ki ku nos ta hasi. Anto nos akumisa scenario nang di informasyon. No son talaga, Oscar Stein, Barbie Radio, me explica nyo ni nada. Yeah. Son ta su responsabilidad. Yeah. Pa sobra, si ting un situasyon de real estate, si ting un situasyon di trabaho, si ting un situasyon ku SVB, si ting un situasyon, ta gobyerno su responsabilidad. Yeah. Bago man niki miki man? Kaya ito. Mi ta spera, awar, di corazon, pa so, e país aki, ta di nos tour. Anto, el tópico aquí puede ser que me un tiki emocional pues sobra más mucho más esta gente hombre grande pues ha de una situación de desesperación tres y pico va a pasar entonces otro tema que te voy a repetir no hay que verlo sin mi no que bien mi no que porque más que me entonces bovendien está sina que es presencia de refinería está pues a esta manera un algo central anto ture adr nang tabay di cero grande pa West Point que men et un cos ku eta misi ku hinter como se analiza maya ya ku onkene entera comunidad y entera funcionamiento di e comunidad anto see an early step in the clash looked it Batraden BMO, batraden multidisciplinair, soortgelijk. Mira, atrobe, Chonky de Visa,
Carbo nada e por baidor e porque assim baidor dá. Então que também no meio de Deus, não? E talaga. Não, para só te sonan da puxa para vir dilante. Te sonan da puxa para vir dilante. E bitingo bisa jonki, não? E queda denso quadro. Isso quadro tá que tá diretor de companhia. Enta político ni enta socialmente responsável. Outro não tá socialmente responsável. Não carga na responsabilidade. Yeah. Anto eta director eta. Anto etingo a ciele tu di otmos ama make mei danti pachonki con nosa drenta KTK drenta canal di Panama danti pachonki con Agustin di Asunto. Ma come ne? Des, mi conosce su track record. Dia e la solicita na un certo momento pa KTK ma vedo tutte le analisi relazionate con Chonky, mi dico un problema con Chonky, spero trovo come te mi no, puoi, no, no, però no. 7 anni a largo per governare il paese che sì, anto bu meste wakke con sprit e cada quien tinku carga su responsabilità, cada quien tinku carga, ora, mania e tabisa, ta vuota papia, tapi wa kontra ba yega ku clash et cetera et cetera antu si nota clash din dos tres mas tre ma bangi achter de hand pero no solo pero, un día ni va pa din clan tende tin e en maniera ku mi tava ke cose ki di ultimo 20 pico ai so bota ke da folge tal lo que siguiente de mundo botín algún compañía grande establece. Antorme bisa establece, mi que men nanti refinería, nanti inzeta, dinan mes, etcétera, etcétera. Anto, nos in Shell, nos in British Petroleum, nos in Exxon Mobil, nos in Aramco, tiki más chiquito, nos in Gasomador. PDVSA. PDVSA, sí. PDVSA. Sí. Ok. Para nós, estava duidelijk voor die hora que o governo achas a dona encargo. Anto, com a cana. Anto, depois achas a bai a Bini Whiteman, estava duidelijk que o não estava a ter onde a companhia não grande estabelecer que está interessar. De grote vijf of de grote zes. Nota wat dat ding interessa. Si bora ha ya kot losi. Ja. Pero refineria, anto ja. Kot in 30 pico 40 in dit tra. Paso, het is allemaal gecomputeriseerd. Ongai te zien, tanto bota wak, e nivel di zet ata subi, i baden, tankere ta wak e tras yo monitor. Dus e nota werk intensief. Anto, daarnaast botin un pari compagnie chiquito. E daarnaast botin, despes bota hanya, la bisa hende nan kutasi trading. Mi ta compra un pari tankero seca Etienne Rosario pa compagnia X, mi ta negocia, mi ta hanya un preis, if just simplistis mi ta bisa, no? Mi ta negocia, mi ta hanya un preis, pero aki sei sete luna, ora e sei nan kaba, mi ta ben negocia ku Alison, pa sobra poi se mi pongo un mio price, dus e nota un relación con manera nos acostumbra con el Shen Aya con bota deal con un compañía establece. Mi tengo visa con Guangdong a negociar y firma aquí den Renaissance Hotel un se llama mall of lo que sea con British Petroleum. Passi PDVSA la caia fo non lo supply non lo a supply zeta anto tambe name of zeta ok non sa bij de wisseling van de wacht nou wissel Werner de Ruit otro drin abini interamente otro sí. Idea nan tabere dus bonota bij haia non stava te duidelijk co bonota bij haia compagnia nan grandi establece mas después de Wandong, sigur que no. Gemiste kans. Sigur que no. Volgens mij wel. Tenen nu in de contest. Convencer me con en otro gemiste kans. Dat wat dat in otro nan interessatie. Pero nan que collateral installation nan. Nan que garantia di
Koninkrijk, die Hollanda. Okay. Dat in sovereign funds, die Midden-Oosten. Dus Erika Jones, nee, die pays, nang die zeta, ey. Kunang meesti nang koos. Bakom en ik, mikke man. Mm-hmm. Nota wat de compagnie nang kutabisa, duur establece. Dat in biljonario nang, kutin certo operation nang beautiful. Kiko de diferencia, e diferencia ta. Kusibot yung compagnie establece. Manera. Es nang kuma menciona awari tapese ita duel mi di corazón ku kenka lek ku taba te llegando no acuerdo ku motiva anto despues ku motiva atraka terug asia di mala fe convence amigo noto sina. Tá, não está o alto guiador de senhor, Anto Kevis, o tipo advogado, o tipo advogado de Paraqueto, a tanto confirma com o seu nome de senhor. Aí que eu não sou confiável. Fernando, bom weekend. Um tremendo weekend de água zero, do chambo, meu, para começar com uma canção de alabanza. Vamos con el Señor para ayudarnos y lograr que nos pongan que le vaya adelante con él. Jonan, acorda con Javier, Javier no sorry, ya sabrá otro simán. Ya sabrá otro simán, esquivitemos agenda. Va con borracho chiquito, na apfo, na anda baita un venimiento de fruta. E preisna, orma mira, e preisna mi dino, imposible. Ora George, un srami, e preisna, na anda baita fruta con verdura, na mi di, e coquit, no pota posible. George Antonio também vende verdura e fruta na apfo. Já sabra outro simão, já domingo, outro simão. Já domingo. Ah, sim, não, já, só vou te atrás. Sim. Fruta, mané, strawberry, uva, cosnang, com bonotanha, fácil assim, na preço, como eu comandei, incrível. Mas que rato não se bolê? Acordava, Ribeirinho. Aueta de fiesta, Michel Hart. Tio Ali, não? Não é tio Ali, eu tocava aí. Michel Hart. Fiz João Pablo, um abraço com um besito assim grande, de parte de boa Romana, boa mama também, mas felicitava. Turcos bom, boa sobrina, não? Felicidade, gosto de bom dia. E passa um doce dia. Ali! Oi, doutor, bom dia,
los invitados con un bien presentar también. Buen día, Ariad, un buen día para vos también. Y nosotros, los oyentes, nos siempre contentos, contentos de estar junto con vos un día más. Buen día, venga, si hay a fallecer. No, de ainda, encima, aquí, me no aparqueto en fallecer. Sí, estaba aquí un policía. Tá parece que o polícia não pode vai 1-1, na mesma vai 2-2. Tá um amigo de mim, polícia, que eu trago na Saint Martin, no tempo, com o nosso amigo Will. Will, tá um homem que vai acabar a play na escola de polícia, que não vai Saint Martin, e a dedicar e vai ter sua vida na Saint Martin. Amigo Will, só se quer na paz. Bom, primeiro nós vamos dizer que nós somos invitados, porque nós temos ninguém de pergunta para Pontrelli. Nós invitados, misterioso. Tem assim tanto coisa como eu vou dizer, é palavra nada assim, não é fácil para você ganhar. O problema está com o seguinte, se man, realmente eu não vi mais o que tem. Não me liguei para o que está. Brother, Maria Oliveira Peters, segundo me está onde morreram, tem mais pálido mulher como a Maria Oliveira está aqui. Onde morreram, com o ressalho de papia, essa balança aqui que está papia, então, para você também lançar um ataque frontal, para motivo não político, tem mais um duelo. A metade da gente não lembra, porque se não, creme, ela está sacando na cabeça. Como não tem a cabeça que não põe para fora. Senhora Zita Jesus Leito, nossa rubrica é que chama Station Kilo. A rubrica é que apresentar todos os irmãos que têm hora de uma solução. Me te pedi, por favor de Deus, não larga uma rubrica de buraco de encaixa na casa ou subi. Riba nossa agenda. Você nota inconcebível. Mas que está via de boa. Em vena, o que me põe. Mas que está meio milhão. Para larga não correr, mas antes de andar a correr com truque, com scope, e aí está. Tchua. Terá asfalto, tem buraco, não? Please, por favor. Dá-nos um golpe a nós. Também começar com um projeto de asfalto. Ancos, Quincy Gregorio, me nos saco, tava, me tengo uma crédito of the OM, me tengo uma crédito, lo qual me nota tanto, lo qual como esta hopi, ai, ma boca, pecoi. Viram na esquina antes, mirou outra polícia para, com os vales acender ao home para. Viram na outra esquina antes, topou uma outra polícia de um barrio, um caminho para, na caminha não estratégico. So, e gaina malvado, orla mi rico, mas kuku amitawakin, amitawakin. Ta pensa, 5-6 biha pa may ko na may tira. Yung atrako. Sa kita, uwene ko nung sa trako telefon. Telefon ko sa trako, hindi repente rin mo dyan. No, pero uwene ko sa, ita skuchando sa ako, awe ki. Ay, yaman na yung mabu, yaman na yung mabasine. Ay, dami yung. Alison, contato dinossauro. Sim, não está de mexer. Viste que ele com papel de rubrica, viste que ele pronto, lo subi, um rubrica também de screening. Esse também lo mestre subi. Agrado nosso ponto, nosso invitado, esse também, pero um de rubrica, também escrevi, também subi, mirando e comunicado de prensa, compartilhou para essa carreira, não está sobre nós, nada outro de comissão com rubrica. Então, está até considerando que o mestre Bahiba é conseguir um outro dimensão. Passamos assim, para por a saca, um comunicado à prensa, e era, Camila não explica absolutamente nada do que está hecho. E hecho, não? Uma questão que nenhum rende está contra o partido par, nada de ver com política e coisas do que nenhum. Botei uma situação a apresentar que um ministro em função, senhora Alcalá lei culpa 2 anos largo, não a cumprir que exigência não com lei da visa para screening. Então, a minha bisele, a maleza, tudo, pelo tudo documento, tudo produção ou MTT em correspondência, tanto para o ministrado como para o sospechoso, mas nem caso, que a senhora Steve Martina, maleza, tudo e documento aqui. Maleza, é lei de screening, maneira 21 BA.
Dus nu en je nog eens plikken met wat je, kun je een consternation, no, een consternation, dat partido par y señora Alcalá de Acauce. Een única explicación que nos digo duna, con vinta a Warnoma, después de dos años, el señor apone su interés en un banda. Es este hecho, nada otro que te gente que trae su bomboche, no. Porta parte referine den zinsnede die OM kunt bezig ten aanzien van het op afstand zetten of plaatsen van belangen ontbreekt het aan concrete en harde eisen in de Schillingswetgeving. Vervolging op grond hiervan is dan onmogelijk. Nou, is hij de opinie die meneer Bos kon achteraf promet que el señor presenta na poder argumentar no guarda no promet si no subía esa a Raf que y señor Bosch presenta eso y eso está un candidato ministro de acuerdo con la ley de integridad que está bingo de dos número 66 a mí siempre está duna el background para un mes para buscarle así me trae siempre eso nunca me inventan cosas cada quien va a buscarle entonces tú mira el ley te va a ser duidelijk. Pa un gente que está aspirando ministro, que te pide ministro, y tiene cerco ricocito, no, pe cumple con él. Ando un en anta, y tengo que poner su actividad, tan, un banda, y tengo que traer un comprobante, pa, el formador, para comprobar, es lo que te explica, y tiene página 374, de lista que la haya, que tengo que dar en el formador, y el formador te entregué en el gobernador, y promete que juramentar. Este mes era sucedido. O boss dice que cansami, son Biden estado me discutir con de acuerdo. Pero en nuestro stream back one creator de que boss no está conectado ahora y con política show. Paso que me dice saco de un parlamento que no está funcionando. Si un parlamentario ainda de defender, señor, aclaro ley y no comprende net nada de democracia y tres política. Bam. Es dimisión de dinosaurio. Dimisión de dinosaurio está manera un colega, un amigo de mi amiguera, que si me toma nota de nombramiento na SOE camina a poner señora Donna Filbert un banda y a nombra mi amigo por cierto Dois Gisberta como director exacto director de Arbeid mi amigo Gabi mi primer chef de police también mira SG Gabi no es 20 años más grande que uno seguro es botín también según mi tatu un señor también que está hobby año acaba de función fetimo de par en SOE y también a bin back dus nos mucho en manito la visa guardo no está segui guardo no incrível, inconcebível. Nosso invitado está Guilherme Schoop, fiscal do Openbaro Ministério. Com ele, nosso papel, Mainta. Sr. Schoop, bom dia. Um feliz do Xi Mainta para o Santo Vicente e também para o Turei Oriente na casa. Nós começamos a mensura, 30 mensura, com a deur no house, Mainta Bissá. Entretanto, você arranha aluguel, você abaixa. Alhoewel we zijn bij een hoger beroep, we zijn tekenen aan een hoger beroep, dan tambe, aan tekenen aan een hoger beroep, contra de senior Jamaluddin, en dat bij dingen, casus specifiek, bijzonder, de facto is, ja, dat die sententie obligeert in première instantie. A sobremaat sospechoso, me tocó al señor Robin dos Santos, estaba tan sospechoso, señor Cadewell, estaba tan sospechoso, me tocó al tiempo, jamás que por mi secuestro, Monk, un autoproclama sospechoso, me tocó al no se usa el nombre, nada. Nang ta ahina le kaso kinano? Monsieur, den tini que varias personas en el caso nombrar como sospechoso, anto nanto como tal también ainda. De caso Maximus, verdad tini algún persona que de cona ahora nombrar como sospechoso, ese tapa sobra cu nanta sea la cosa es un promé cuta de caso que señor dos Santos luego de tener entrada judicial tomó lugar en señor Wilson como que básicamente él tiene un caso también camina en mes a pide corte para en no bordo considerar como sospechoso más y botini señor Monco a sali y indicar publicamente que el abordo tende como
sospechoso. De eso no me llama, son con nos avisa que está sospechoso, se está batal señor. Dos años de como sobrenante tiene entrada na judicial a tomar lugar, entonces el Ministerio Público saca un comunicado. Pero para que otro nanta na mesa sale y avisa que está sospechoso. Y pues en el caso aquí ahora ahí, sobranos no a indicar cuánto sospechoso más tiene y de aquí con tanto valor sospechar, pero en vez de yo me no sabía no a concluir esta prueba para toda persona que dio una foto forma de envolvida el caso para responsable para ese en un cierto momento brato para tener una decisión también si acaso no tiene suficiente prueba contra de una o más personas lo tiene que mandar un carta para dan indicando no han contendido la conclusión investigación ahora concluir y que no tiene motivo para seguir con un persecución o investigación de en contra. Cultura información como se entiende, cultura docena como se entiende, claro que puede mirar que tiene algún de, sospechoso que lo vea un tipo de carta así, ¿no? ¿Chance de ahí? Não, mas a investigação não conclui, então no momento que a investigação conclui, no mesmo momento aí vou pôr saca carta, nunca vou notar saca ou toma uma posição, sendo que a investigação mesmo não conclui. Eu vou não saber nunca o que vou sair fora de investigação, vou não saber nunca que informação por dentro com não estava a conhecer, ainda não era conhecido. Ainda não se sabe, hein? Sim, porque eu me surpreendi, porque me disse, nós vamos também, internacionalmente, caso não, com pessoas de 10, de 5 anos, de repente, uma pessoa está sali e vim me dando como testigo, pensando que, ah, houve tempo da Bíblia que sabe, para você, e não por mais, ou tinha, não, hasta que não sabe, no momento de não, tipo, na cama de morto, tá, no momento ainda, tá, pensei, usar, por mim, comi, uma despedida, daí me toca como clear com certa coisa, não. Mas um dia mais me nota especular, me dá um indicar que se botar uma instância séria, me nota sali e toma uma posição, sendo que a investigação minhas não a conclui. Posso não saber nunca o que eu posso fazer. Como OM, você tem que busca em minha palavra aliás, na terceira rata hoje por sentir touch conexão com a comunidade, tem conexão aí? Lá, nós tem conexão com a comunidade. Livro de abo com é outro lanco. Lá, mas tem conexão com a comunidade, pero nós tem com tá opi honesto também. Den transcurso de anos, polícia, justiça, ministério público, a parabira uma instância com um Waterhof na divisão holandês. Para sobre tudo coisa, nós que larga termina na polícia e ministério público. Ando me dizer assim, é importante que chistoso, pero se botar um problema na casa, vou eu nunca trazer isso era botar a polícia. Ando me dizer assim, diante de como só tem roupa e coisa que é ingelec botar a atender de caminho que me esteja atender. E ponto que o senhor Manuel avisou, ah, tem um parlamento com tá drume. A mim não está, me não está visto que tá sine ou não. Esse é ponto de senhor Manuel, pero não porta sine assim, que para sobra o parlamento não está sendo trabalho, anterior é outro tem que ver sendo trabalho. É tão simples. Se você não pôr, se você trabalha, então me não está visando que o parlamento está em termos geral. Se tem um trabalho que você não pôr handle com ele, não assim. Se você saco, me tem uma certa função, então eu não posso fazer de forma correta, se me tá, tem uma posição, também me tem que tomar certa decisão, então me tem medo de tomar decisão aí, então aí não assumir a posição aí vai ser outra coisa. Então, sobre o que está passando, tudo costa agora de escrever em direção agora aí de polícia e ministério público, que ainda é coisa minha que eu tenho que fazer, bom, não é tempo para fazer. Se é a hora que nós temos que ir, a hora que põe nos meus de posição, que ainda para sobre parlamento não está esse trabalho, minha mas salião foi do ponto de vista de lo que o senhor Manuel está dizendo, então nós temos que fazer ele, a trobeta, outra coisa que eu vou fazer, no lugar de atender com ladronícia, atender com assassinato, atender com atraco, isso aí sim, nenhum outro reino não pode fazer.
correcto. Passou a minha visa tão pouco, tem, passou a polícia, não pode handle, e laga, e ora, e qualquer banco atender que sei. Cada quem tem uma tarefa, cada quem tem uma função, e cada quem tem uma carga na responsabilidade. A responsabilidade do Ministério Público está de, junto com a polícia, investigar hecho não castigável, então perseguir. Não para uma como um tipo de instância que tem para caminho de candela, paga candela. Pero se um micro é um exemplo, na escola um muchacho dá um outro um cuchu. Sim, sí, isso não é caso. 21 anos. Ou visa, ok, está na... Houve escola para que teve escola? Não, Ministério Público tem seu trabalho, sí. Escola tem seu trabalho. Ministério Público, sua tarefa está de vax e tem motivo para perseguir a pessoa, então se não tem motivo para perseguir, agora é bota vai agora é continua bota lá também na escola para tomar decisão, bem mais é isso que o Ministério Público está perseguir, não está nem ficar com bota aqui a responsabilidade de escola e escola dos filhos, você está duas coisas que está riba na mesa. Pero di con Ministerio Público lo que è mucho más de 18 años y va a ser raro, de 19 años y cuadrado, son mucho. No, no, es que el Ministerio Público va a UAC se te terminó para hacerle. Un día más, ley te prescribí como no te más de maltratar a un otro gente haciendo uso de arma. Es la ley penal, también es así. Que me tengo que atender en el ámbito de la ley y también, pues no me avisa, mirando la gravedad de hecho, lo me tengo que handle con él. Lá não escreveu algo, não estava um rincamento, lá havia escutado um simples puxamento da tinta, então que tem esse aí, é brilho de outro a caiquim. Um anta, tal anta, tal. Figurar um pouco lá, é um quadrado, é outro anta, nem um momento aí falta 12 semanas para o meu exame final de escola comissão. Uhum. Me disse de como está sereia, está perto do seu exame. Uhum. Com consequência, quando está em seu diploma, me digo, pensa que tem, né? É a pessoa aqui, mais grata, não tem papel, e também vira a minha seguinte porta ladrão ou atracador para sobre e não põe um trabalho para sobre não ter um diploma. Agora, e vou como instância de você tende porta bom de outras circunstâncias, mas se é por de caso específico aqui, me dá você tende na lugar de me pedir um castigo de prisão, me dá pedir, por exemplo, um castigo condicional. Vai trazer outra candidata de hora, trabalho comunitário, então vai de esse aí, paga e gasto na médico, por exemplo, se tinha esse aí de vítima. Para sobre o toque, um está síntico, é para ela se agrobês, perdi outro bando, mas outra se trova e persona denso desarrollo como persona para eventualmente por chegar na desse se tinha um diploma, etc, etc. Então, obviamente, de caso para caso, para ter que ir, mas também se sempre vai notar que existem dois casos minhas coisas. Bota em caso, não conta parce outro, pero não tem dois casos minhas coisas. Sempre tem a ver com duas pessoas diferentes e acaba tá, se é caso minhas também diferente. De como é que você vai passar com o momento de um aspecto de tanto anos será se você vai encomendar ou tanto anos será se você vai dar um outro. Tem o caso de, então, me dá a ser a conexão com o caso de que facilmente un miembro de parlamento comienza a hacer su trabajo que le sea cielo entonces voy a formar el Open Ministerio con la mesa cielo lo que me quita es el año entonces me tengo que hacer un jumpo el caso del señor Steven Martina o el caso del señor Merlin Alcalá Valley camino con el momento den el ley te avisa con castigo de prisão por tanto anos. Então, de facto, está pondo a conexão cava que se você não há ou se você não deixa assim um coisa, consequentemente, você porra um castigo de prisão. Castigo de prisão é o rei e acaba também de um âmbito de que você será assim, um trabalho feito para ser algo. Então, dói que o parlamento não está sendo é parte que me sente, mas constantemente, se você vem com o Steve Martins, nós vamos ver se o Steve Martins nesse bar como ministro, mas ele não faz seu trabalho conforme artigo tal e tal e tal. Especificamente para pôr ele. A votação está ali 19. A pessoa não está ali. Então, consequentemente, você tem gente que não está
quer nem nada interessar com nada mais que só para o governo que não cai para 10-4 mil euros que está dentro de nossa saco tu fim de luna. Então, como, então, como pueblo, portanto, adverso é que é só que está representando o pueblo. Então, quem está representando o pueblo? O Bombar Ministério. Não, pera, pera, o Bombar Ministério é só que me tem que pensar. Wat hebben we van mij, als in verdad een strafbaar feit kan cometer? Als je niet hebt, laat ons zeggen, content. Toch probeer ik, als je bij overheid kan testen. Mijn ook heb iets anticipen, als papa ik op de stad die OM de moment daar is, over de kaas die zijn Alcalá Valley, pas het kaas. Waar dan? Was het Steven Porbus of Steven? Tien een oordeel kapper bij je? Nee, het is een half. Nee, Steven tien een noot en een half. Lo que tiene half, wat ik trouwens moet explicar, om je kapper bij je, daar een discussie entre OM en aangeveren. Zemita er op eerst, wat ik wil zeggen. Laat me niet eens, Nicky. Screening. Entere é assunto de screening, tem uma confusão sobre a entere lei de screening. Em que sentido? Tem a maneira que está volta a ser ilante, está criando de vez em quando a impressão que está o Ministério Público está bem sobre o screening. Se não está correto. O Ministério Público não está bem sobre o screening. Se não está bem sobre o screening, então é formador, então é governador. Então não está bem sobre o screening. Lo que está sucedendo para não por lá, se é trabalho de screening, não está contra informação se que é diferente instância. Onde é instância, não caminho, não está a se pergunta, ou busca informação, está se que é Ministério Público. Ministério Público agora é da vaca, lá que avisa se a pessoa é importada em passado, se tem um condena, ou se tem qualquer outro motivo, que não está avisa, está relevante e importante, pa é formador tá na altura de je. Kiko é formador, que governador tá rássico, esse aí, não tá caibó de Ministério Público, não está dando necessariamente é informação. Se a pessoa é tini um condena, ou flagra de ti um condena, se tini um investigação contra de pessoa, ou flagra de ti um investigação contra de pessoa, se é formador tá bisetende, me que toch propone a pessoa aí pa é bira, por exemplo, minister, e se tá que dá uma decisão de é formador. Danificar que o portador é formador, portanto, assim, não sou mesmo culpável, não é hecho castigável, porque ele não faz screening de maneira que a lei está intencionada. O único dolor de cabeça está, a lei de screening aqui, não sou mesmo consciente de que, a lei aqui abine pura. A coisa rota. Não sabe para quem. Me sabe que e lei abini hopi pura. Num certo momento surge uma situação, é o que sucede um par de anos passados, com o governo, com o Mr. Abai, com o parlamento oficial, não oficial. A discussão é aí, não se torna acorda, não? E aí, tá, num certo momento, a bisa tende, Mr. Bini, um lei de screening, para sobre também bini eleição a trova, então nós que evitar certa situação. Então, atra um lei, hobby pura caminda agora aqui botar para que tem hobby pergunta anto hobby interpretação over de kiko e lei misteta e intenção portava ta noble porta pero também com a cabeça se boa se é um curso pilhia assim como atuma bom tempo para consultar com outro um debate, uma discussão de um parlamento amplo sobre a lei, botanha agora e que também uma lei que depois tu rende está interpretando na maneira tinha portar buraco dentro que não sabe continuar, né? Então eu botanha agora e que tu rende com nota de acordo com decisão automática e tende a fazer a lei de screening. Ministério Público não pode subir cinta riba estul de parlamento. Parlamento são contra a lei. No momento que o padre lasta um gozo, vou decidir que vou entregar um queijo, então vou lagar para o Ministério Público tomar uma decisão que entende, nós também sigo persecução, ou nós não sigo persecução, foi de esse aí, vou pôr saca, vou conclusão que é para o Ministério Público, vou pôr, nós também perseguir, está para sobre a interpretação de lei, mas está que tem um hecho castigável em lugar aqui. Então, esse é o que está botando, é a essência, basicamente, de a carta que o Biden acaso de senhor Martina, que a Bisa tem agora aqui, é discussão sobre quem por passa screening, ou flaga de passa screening, está
sacchere fuori di ambito di politica, fuori di Parlamento e poter esecutivo, governo, ministro, ponere di mano a ora che di organo che sta bai ora di persecuzione, con il Ministero Pubblico. Nós não temos um biamas para trazer a lei. Nós temos que trazer com a lei, sim, mas nós não temos que... Tá, isso é um que eu ia também interpretar. Se você tem uma lei que pensa sobre o dia, que não tem discussão sobre o dia, então é verdade, é bem certo que nós temos que atender com a base do espírito da lei, a base da interpretação que eu estou falando, a base do texto. Que memória. Etc, correto. Mas assim não tem que a lei, riba submesta, uma discussão, que ele não está pro, ele não está contra, ele não está pensa, não me sente nem mês, outra coisa está bom com ET, e mês está querendo mesmo coisa, outra coisa não, mês está trazendo adaptação, bom, não por lá que agora é que o Ministério Público tem que vai dizer agora é que a lei descreve mês de bira. Parlamento de Guaçu, mês de responsabilidade, mês atende, a lei descreve aqui, tem marcha de dolor e cabeça com ele, ouve de como tem que interpretar, etc, etc. Mas coisa que está lá na comissão, para de lá com coisa, bingo um comissão agora aí, nombra com gente que você não quer, que está experto, lá ganhar agora aí, toma a lei aqui, vai discutir sobre o dia, bingo proposição para câmbio, lá que passa a comissão central, lá que passa a reunião pública, então agora aí, você tem uma lei que ainda está tendo uma discussão ampla em um lugar de dia, que ainda é a pessoa com a bola escorredor de nós, ah, a chance passa dois dias, então se não está visitando essa aqui, está virando a lei, então ele não sabe o que está acontecendo com o Biba com ele. Mas não é uma coisa, em caso, quando está batendo, a lei é quase assim ali, sim, que você tem echt um tempo para discutir e papia bom, riba contenido de lei, então eu botei agora aqui com o tipo de discussão aqui, então o que é que eu estou entregar aqui e aí. Mas não é uma coisa, bem mais, o Ministério Público não tem, para isso que está juzga over de quem pode passar screening of não, nós temos para dar uma informação, o que nós temos que porta relevante, sim, de um processo, mas não temos que estar decidido. Mas, um ponto está com, tudo que o Parlamento não está para isso, há, portanto, uma comissão de Parlamento, e a comissão que está em casa, somos rapazes, tem 4-3, dois pessoas, e partido não, tem coalição de 3, nada de acordo, não inclui general de oposição, e, consequentemente, a comissão não pode reunir nunca. Tem um hecho assim que se a lei tem tudo o que eu estou acordando com, não? Segundo o meu conceito, a lei tem. Então, o M, nesse caso, não pode fazer nada outro, mientras tanto que tem, aunque tem acordo com, não, de segundo o meu executar com o que tem. Ah, eu tenho que ter em conta com dois aspectos. Um, está a verdade que tem uma lei, primeiro, visa que tem sua deficiência, não? E, maneira, visa com o Parlamento, não está funcionando, eu não sei, no mês de Bira é problema agora é de outra instância, não é mais. Se, num certo momento, pensa que o Ministério Público não está funcionando, mas não pode pensar em outro, agora é o Parlamento, você começa com a investigação. Você para de sair de corte e pedir castigo. Mas não pode pedir um membro do Parlamento, você sei. Sua tarefa está detrás da lei e controlar o governo. A tarefa do Ministério Público está executar com a gente a falha com a lei, então perseguindo. Então, eu vou volver que põe o ponto aí, e é de dois pontos que seguro me quero também tá relevante dessa aqui. Agora aqui, Botini, que o Ministério Público a assumir uma posição, em um caso específico, de um senhor Martina, por exemplo, e lei está pensando que o denunciante não está de acordo com esse aí, sempre vai por Hof, e lá que Hof decidir. Que bem, não sabe, está dependendo agora aqui, a decisão que Hof está decidir. Hof pode dizer que não está de acordo com o denunciante no Ministério Público. Você vai constatar que tem certo coisa em outro lugar, com outra quadra. Dois, você tem que seguir com a persecução, então nós temos que cumprir com a decisão de Hof. Hof pode dizer também, precisa atender, você vai tomar nota de argumento e motivação do Ministério Público de quando não está perseguindo. Nós podemos compreender isso aí, então é que a decisão está queda, então é que está também o que está é ponto de vista de Hof. Quem pode ser mulher que quando é um não, quando mesmo botar claro com Hof e se ter decisão final. Ok. Um de três pontos que nós não temos dúvida tá com lei de screening também over de um lei que está regardar político não. Nós conhecer nossa cultura político.
Nota tro ora e discussion tabai over die issue. De beste kwam de discussion tabai over die persona en to interesse nan. En to botiu ten ekwenda, pa masse gerado bo no hanya abuku e lei di screening, ta wordu usa como un instrumento pa purba logra certo metanang politico. Politicamente bo no boranya. Caminda, bota usa e ora e ministerio publico como e kabai kota track e garoshi e. Dus bo mese ta opikoto luoso, se no por nada, no sta bisa kotene, na momento ko bati un lei kota bon klata, kiko ta definide, nisha kiko por inopor, en to bini denunsi nang, non so tengo attendere con ne, verdad, però momento che tiene un lega, mi tiene assegnato tanto discussion over di cammina ora e bo vanya ora e cota hasi uso di ge. Of porta mal uso di ge. Mi dobbisa cu de caso a che non comprendo, mi dobbisa cu de caso specifico a chi cota tiene mal uso di lei. Yeah. Non comprendo, però bo por hanya bo si cu cammina bo tiene un lega cu buraco, lo bo por hanya bo cu hende nan cota si mal uso di sei pa e ora e usa e lei e pa logra certo fin nan kune camin de ora e bota usa ora e bo instancia nan judicial polis ministerio publico corte pa trek e garroshi e ora e anto se sento bisatini diferente aspecto ko tunga un rol no momento bota papio over di e lei di screening aki e nota asina facil maniera nosta pensa Os vai break. Ora nós vini back lo microgramma so como over di denuncia ku un cittadino signor Neisa e se ne adona contro di l'agmento di informazione non sensibile di GMS di dos perché sa co si se che possano da verdad e percepzione che mi perché fuoran olandese tan macamba ma non si chiamano popolarmente taia è mio è trato anto non se ne nanno anto ora mi vengono se segui tu e tre spunto lei e zooms hey fa avo che ta usa opidata Chepi tinha bundle perfeito favo. Ativava o data bundle de 3 lunas para 699 florim e recebi 699 GB. E bundle aqui está obtenível via Mi UTS App. Para mais informação, visita chepi.cv. ACU Bo cooperativa di Spar e Credito, sempre ta clapa rapo duna sosten financiero na turso socio nan. Nos to ofrece interes nan sumamente atractivo y bo nos cuenta nan di Spar. Pa sumar nos to consciente, cu dor di Spar bo ta crea stabilidad pa futuro. Spar y bo cuenta di depósito cu interes di 2.5% pa aña o fa abri un cuenta di abeguito pa buyuna cu interes di 4.5% pa aña. Wow! Cerca nos, tur miembro de beneficiar, ora cu nos cooperativa ti éxito. Pa más información, por pasa personal na nosa oficina o visita a nos website www.acu.cu o llama na nos telefón 434-7100 ACU, un cooperativa, un familia ACU E nos também é tribuna popular Maar je orde kip aan Pirenke. Wie boek het ding in microfoon? Wie boek het ding in microfoon? Sjeer, school, probeer ik nog zie ik het dus punten lang om te mentionen. Het is important toch, nog zijn aanzien aan de llamada en pregunta. Sjeer Monk, Pabostan, officialmente, het is sospechoso of in nota? Ja, ik nog zo bisa, dan moet ik het wel repeti. Dan is het caso Maximus. Die zijn drie personen die horen hier naar buiten toe, in de communiteit, nan nombre ta wordu nombra como sospechoso. Uni nan ta senhor dos Santos di con pa sobra ta tini entrada judicial a tomo lugar nan es mas senhor dos Santos wordu detene un par de dia e despues wordu lugar de libertate. Pues ese i ministerio público asali e bisa pues ovo di ese. Botini e otro persona de caso aqui senhor Wilson cu Para o Ministério Público, awardo nome, of awardo. Nos indica que a pessoa é um suspeitoso. Que hora nos acessa aí? Está no momento que é necessário. O Ministério Público está indicado, tem uma investigação, está no certo momento, está vai visitar, tem alguma pessoa que está considerada como suspeitoso. Mas o minuto não de sali, a foi e visa isso aí. Você precisa não dizer?
nos mes no asale fo ibise ese tem persona que ora e awardo yama do de polis pa duna un declaracion e abisa nan ku tende bosante ku bai duna un declaracion pa non sta tende bosan como sospechoso en momento e nan asali den publicidad ibisa tende nos awardo yama pa duna un declaracion anto nos awardo tende como sospechoso a base ese ore e abin pregunta fo de prensa e pa e persona a que nan tawalo considera como sospechoso se afinal de non se bisa tende por outra data, senhor Monk e a sali e bisa que tawalo considera como sospechoso da sua palavra seita non se bisa den guardo e investigación a que non se nota duna detalles over de quem ta sospechoso etc. Son sa unico se non bisa tende ta e persona a sali e bisa que eta sospechoso te kawar a que non se nota bisa in ningún momento que tende non se bisa un bia mas e a sali e bisa que eta sospechoso de caso de senhor Belso de caso de senhor Belso ela bira óbvio que eta un sospechoso na momento que e por exemplo a comisa un procedura leita indica que se un persona tovaro considera como sospechoso e bo nota de acordo com esse aí, bo po comisa un procedura legal caminho bo ta pedi corte como é que esse aí tome lugar bo san oficialmente mestera ponele na altura que to sospechoso sino na momento que na momento que el abordo tendia polista bisele tende non so bai tendia bo como sospechoso pues bo tinha direito de queda quieto bo non to obrigado de contestar pregunta na bo tinha direito de bom abogado etc etc pero ministro público non tinha no di sali a forna público ibisa que tende e persona abordo tendia como sospechoso na momento que ela bira óbvio tata na momento que o senhor Wilson den su direito abisa tende minu que wardu minu que queda carga estempel di ta sospechoso de caso agi desu mita comisa un procedura na corte pa pidi corte pa obligar ministro público di scrap minu amo como sospechoso e ne momento e pues e procedura e atuma lugar e corte abisa tende por lo pronto e persona senhor Wilson tingu queda como sospechoso un bia mas nota un cosa que ta mbiamas amito papiando que dan como vocero del Ministerio Público que me di panio en comprende que bota amitin algo personal contra de ningún persona pero ta bai masando pa mi explica si ta bom pa mi explica si ta con e cosa nan abai mbiamas nos non sali vos hans foi di salida bisa etende ta e tal persona ta sospechoso ta na momento que abin cierto pregunta nan nos abisa etende e persona sali bisa que ta asini e outro nos bisa aceita como se a pessoa não se saca um comunicado do que está tendo detenção e também um entrada judicial em um lugar e ele três pessoas no momento que ora, e caso vai adiante ora está para conhecer para turende ou se existe algo que está para público que a pessoa ora a pedir corte ora para e não queda considerar como sospechoso mas antes de corte bisa por lo pronto tem motivo para e queda como tal e maneira bisa que eu tenho sucedido em futuro minuto por um momento aqui a minuto engagar aqui investigação está continuando que tu vai e num certo momento maneira bisa se resultar que tem pessoa que a bordo considerar como sospechoso do de polícia ministério público então na nota sospechoso mas não recebi uma carta de qual está informando pois que não nota sospechoso mas tem a caso não recebi carta com bastante nível corte ou que nota sospechoso cada ano recebi uma carta com bastante seguir que caso não em corte ou na momento que a investigação conclui está decidido e que tem motivo para persecução se tem motivo para persecução se tem outro lugar se não tem motivo para persecução e pessoal não tem que ir na carta e as massas de marcha exigir para não ir a carta e ir caminho não está informando oficialmente com uma nota sospechosa mas duidelijk ok meneer removido está dal holandês Wanda passou mal que aparentemente holandês está pedofil anto polícia bisa nós está arrestado nós está arrestado nós está arrestado por sobre nós a wagu dal e ambos um anta riba fe um vídeo pois não nem ele não sabe da wega ou da série inteira costa orgo na mundo polícia porque como não larga ser é o menino holandês que está pedofil e diz assim que não tem nenhum denúncia assim contra de hecho que o menino é um pedofil está pensando em nós não está
Ga me explicar o assunto e hoje clapa sobre tem diferente versão over de. Tem diferente versão over de Coca-Cola. Ga me explicar como é que está. Tem um certo momento diferente época começa a passar around over de um persona que supostamente tem contato com uma persona menor de idade, anto que está pedindo, ou está dando sentido para a persona e topa com ele, etc, etc. Dengue mesmo entender o assunto e também sali na claco parte de e mensagem não com a hora de mandar nota e roubo mesmo a manda se nota outro gene a manda é claro que uma pessoa maior de idade não há bini nenhum denúncia ou de saque se que o Ministério Público e a polícia gene não com a mira e entender e bem bem de e apna aqui a mira cara de uma pessoa e num certo momento verdade surge uma situação que a uma pessoa a tomar lei em sua mão, pensando que tende e avisa e está considerando a pessoa aí como um pedófilo e a passa a pessoa aí um pariguanta. Esse aí está tendo vídeo de dia. A pessoa que arranha lá aí a entregar uma denúncia. Ela entrega um quê? Ela entrega uma denúncia na polícia. A base de SEI, no momento que a pessoa que dá a tomar nota de SEI e apresentar na guarda de polícia, pensando que ela compreende que a polícia está bezer está buscando. No momento que ela vai detener. Ela vai detener, ela queda será 12 dias, ela dona sua declaração. A base de SEI, o Ministério Público abstendo, não tem motivo para fazer mais investigação, mas sobre tem suficiente informação, ela a pessoa em liberdade. Se dá isso aí, 12 dias da ordem. Se dá isso a Dal. Vem mesmo uma temporada aí, a sali um app caminha da mira que tem uma pessoa a entregar uma denúncia para ameaça contra de e vítima de e. São quais lados? É pessoa holandês, europeu aí. Tá tem uma denúncia contra de com a ordem assim, em setembro, no começamento de setembro, para ameaça. E pergunta surge o repero de com e no avaro detenê. De com a hora detenê, tapa sobre e denúncia que tava da tini, não tava tá suficientemente substanciar. Que caso sude, a pide e denunciante ora e, pa bolbe bini e a hasi um nadra angifta. Esse a sude tambe. A base de esse aí, e persona holandês europeu e avaro detenê. Ela vai detener, ela dona sua declaração. Ela admitir de do que ela vai acusar de essa de ameaça. Mesmo coisa, é um a Dal, que a investigação a concluir, sobre todo, tem toda a informação que acaba, que não tem motivo para fazer mais investigação. De caso de holandês europeu, tampouco não tem motivo para fazer mais investigação, pois é também, depois que acaba com a interrogação, etc., é também a vai lagar em liberdade. Está criando uma impressão, maneira que é um quadrado só a hora de detener, sendo que o holandês europeu também está para detener. Mas esse aí não está sali. Então, não sabe que um está para falta de informação, ou a trobe, maneira nos gusta, que nós que volve, nós que cria a trobe, é assunto de divisão. Me tem um problema, então, isso aqui, meu papel é o nome de ministro, meu papel é como pessoa, como Guianos Hope. Me tem um problema com nossa creia divisão ribe lugar aqui a base de color, a base de raça, a base de crença político, a base de color político, a base de religião. Tudo isso tem com nossa queda com a divisão aqui, de lastro um costa ver um problema. Só mais que rato, não está para sobre, isso não está um holandês europeu, mais que rato, isso não está sobre, isso não está judeu, então é outro está para muslim. De outro lado, não. É um tabata pentecostal, de outro tabata católico. Talvez é um se aguarda detenido e outro não. É um tabata político. Se o seu color está gel verde, coraci, então outro está blau, chinichi, oranho, não. Um dia mais. Nós temos que fazer coisa zuiver a base de hecho, não. Talvez eu tome tempo para explicar isso aqui também. Que meu patrulhão está bom claro. Todas as pessoas aguardo detenido. Todas as pessoas a admitir o que não a fazer. O que você vai fazer com não? Esse é o ministério porque eu vou decidir agora aqui o que eu estou pensando com não. Eu não vou fazer diferente coisa. Eu vou dizer
como que o primeiro dia, de passado nunca pessoa não tem problema com justiça, me obisei ter nemita na guiela na um sepou que a minha portada me obisei de, a pessoa deu trânsito que ainda de hora. Of me obisei ter ne, toque-me de lá que caso vai adiante, ando pedir um castigo condicional, of me pedir um castigo não condicional, mirando que a gravidade é um dia mais, é decisão que o Ministério Público também faz, agora aqui, né, essa é uma decisão do Ministério Público, pero também mais tanto para a parte para mim que sei é impressão que tá o que a guarda criaco tá solamente é só que a dar e a guarda detener anto sendo que tá tem um denúncia contra de outro do nada não sei se é se nota correto é é pessoa que a dar a guarda detener pessoa tem um denúncia contra de dia suficiente indicação do de vídeo pois por aí houve na sua detenção e mesmo um coso contra de holandês europeu tá tem um denúncia contra de dia na momento que nota tem suficiente informação a pedir é denunciante para substanciar isso aí na momento que nossa mira verdade tem verdade suficiente substância aí houve na detenção de outro também é também o aluno interrogar é também a admitir sua culpabilidade e mesmo um coso nossa larga é sunco a dal vai nossa larga é sunco ameaça aqui também vai é simples as that botar como um deco el tipo de explicación que no a sabiendas que discusión de 13 tal head up comienza tiene un canal o sea abo nos dice okay va tiene tanto información o de o él nos dice pues aquí cuando se llama ya nosotros no siento como sea con él pues son estos serenamente te conté con esta manera anta monta quiere comienza tiene orina una instancia of ser de un polis pa a três explicações que pessoa a que eu vou dar direto outro não sabe tá tem um chão holandês pedofil com a abusar de muita de 5 anos a la que vai como um atender esse negócio tá coisa que tá vivo dentro da comunidade percepção a dal tindalmente o anda tá seria assim tá 7 dias pero outros sítios serão 2 dias então e assim tá está em estrafo então outro e desbalança com a percepção que o outro cria aqui no país está pondo com um aumento de informação, antes de ser assim dando bastante informação que é possível para criar e para quitar o pensamento em nível estroba ainda para vai pensar a maldade que vai pensar mas a mim não tem problema no momento com um cidadão que não sabe o sale e faz isso aí. Meu problema tá no momento que o Renan não tá forma parte de médio não, se é médio não formal esta rádio, televisão, of que tá consigo não tem médio na cabeça via de Facebook, etc. Facebook tá um desastre aí. Meu problema tá no momento que não que tá estando tempo para informar na lugar de bel e pontra tá sale e dona informação na maneira anto cabe ora aí tá aqui da na Ministério Público ao para não vai ao vai purba explica um que outro de um ano não tem 20 mil gente tá aí um processo bal para infração de tráfico etc. Botini 1.300 gente que tá cai será botini um candidato trove mais ou menos similar ao fundo que mais tanto que sei que tá do lado detenê pero que desse 6 horas de interrogação não tá guardo lagado em liberdade. Se mi mestre vai explicar, posso falar para qualquer motivo, onde e gente não é, não está ganha com o seu caso, está sendo importante, quando está bem, papi, ouvir-lhe, lume está bezig, 24 horas por dia, 7 dias por semana, está papiando over de lastro um caso, um dia mais, verdade está, que tem certo caso, não, caminha o botinho com sali e dona informação. Então, esse ano está purba também, para raça, no momento que o no momento que nós por nós está sali e dona informação para um dia mais o biado que está sucedendo está com nota sali e puntra e instância oficial e tem nós está tomando nota com a sali uma publicação aqui com um denúncia agora assim contra tal pessoa então é mesmo agora de ter pessoa com a dal-se agora de ter qualquer coisa em cada um outro nota sali está com isso a bisa tende ah que justiça de classe pessoa são cinco a dal agora de ter outro se está canalando sem busca direito passar de com si, de com não, of com. Então, o outro sempre de bisa, no momento que vira uma discussão, eu rei, verdade, eu digo, sali, explica, pero mi pensamento mesmo está, Shonan, larga nós, é lugar aqui, me tem uma impressão que é nota de nostur. É um lugar que ainda é de
Es un grito más duro. Es un cupor hace más impresión. Correcto. Ese está el lugar de DJ. El lugar aquí de nuestro. Entonces, no te aquí no para quebrar otro, para ayudar otro. Un día más. Ministerio Público tiene su trabajo, su tarea. Entonces, verdad está que tiene hopi pregunta que todo así. Por ti ni falta que todo así. No está abrido también para ese ahí, pero. Agora aquilo que nós estamos a citar de lastre um problema da ordem rincada em âmbito de preto, color, aparência, etc, etc. Nós temos que ir bem de uma maneira como nós temos que começar a unir. Eu tenho duas perguntas comigo. Não quero ligar o bairro, sempre um tra... Antônio, logo, vou explicar-me de ele e são os papéis com o Ministério de Justiça e de como é o Ministério da Polícia, 600 quilos. Você não me lança op? A investigação está andando que tu vai, tem certo indicação, então a investigação está andando que tu vai. Você tem fé com essa guarda ocular? Nós temos fé com o Turcaso da guarda resolver. Não tem caso que fé de verdade? Nós temos fé em Turcaso quando a guarda resolver. Você só fala de produto? Você tem qual informação se que está necessária, então um dia mais nós precisa, a investigação está canando o seu trajeto, então... Não se espera que a verdade não se pode resolver caso aqui também. Sim. Você tem um caso com a Bairruba e um de senhora Neisa também e Célia. Também um caso. Basicamente, também um caso. Sim. Bastante... Esse aí, nós não temos... E nós não temos informação hoje sobre essa bola do Ministério Público de Ruba de com... De entender bem bem com a Bini aqui. A Bini... também agora sugeri que o Ministério Público está é um colo a obrigar uma ou mais pessoas a passar a informação. Então, nós precisamos atender... Laga nostra imparcial essa aqui, laga ora il Ministero Pubblico di Aruba attende. Questo è il caso di Monk contro di... no, questo è un... No, questo è un... Questo è un di signora Neisa, è un di signor Steve Martino, un cosco Ministero Pubblico messa a investigare. Ok, ma come ne? Bon. Shodan. Danke. Non so se due ore a Cuba. Amo. Hermano, danke, un placer. Un placer. Um dia mais cedo vai nos ter para dar informação caminho nos por, principalmente informação mais geral para não compreender a procedura, para um dia mais cedo compreender que tem certo caso específico que é informação e caminho nos por nos dar nesse. Great. Ok. Danke. Senhores. Bom, acaba de escutar a Tribuna Popular. Guarda sintonizar a Tribuna Popular outro se manja sabra de novo para 10 horas aqui na Radio Hoyer. É solo de Pueblo. Patrocinado por UTS, ACU, APFO, IZO, Lanslo Grey e Corinthians.